I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system of favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. They're like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast. Baby, I will show you how. You can catch my vibe. And right here we got so much time. Looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. They're like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one. Pessoal, hoje é sexta-feira, dia 18 de setembro, agora são quase 8 horas da manhã, um pouquinho antes das 8, e eu levantei, né, mostrei pra vocês um pouquinho aí da minha rotina assim que eu levantei, tomei o meu café, li um pouquinho da Bíblia, aí vim aqui trocar, coloquei uma calça, porque tá esfriando lá fora, não sei se vai chover, se vai fazer frio, mas o tempo tá bem gostosinho. E hoje eu preciso resolver algumas coisas da loja, hoje eu vou ficar mais em função disso. Então, preciso cadastrar produto novo que chegou, preciso fazer caixinhas também pra gente mandar pelo correio hoje. E aí, eu vou gravar pra vocês um pouquinho aí da minha rotina ao longo do dia. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Já lembrei de deixar o joinha pra mim, de se inscrever no canal também. Então, vamos lá, né? Começar mais um dia. Bom, gente, eu vou começar então cadastrando alguns dos produtos novos. Separei algumas unidades aqui, uma coisinha de cada um, pra fazer as fotos, pra poder carregar lá no site da loja, né?
poder cadastrar lá no site da loja. Bom, gente, uma das novidades então da lojinha agora são esses potinhos, ó, com a tampa rosa. Olha que coisa mais linda para deixar no cantinho do café, colocar café e açúcar. Fica muito legal, olha, muito lindinho. E ele tem 750 ml, então é um tamanho bem legal assim para colocar no cantinho do café. Olha que coisa mais fofa. A novidade agora são esses copinhos aqui, olha, de café. Gente, olha que lindeza. São com plástico durinho, assim, sabe? E é muito fofo, olha. Eu peguei um desse daqui pra mim, porque eu amei pra tomar leite, sabe? Fica muito legal e vai fechadinho assim, ó. Então dá pra levar no carro. Muito lindinho esse daqui também, de flores também. Achei super fofo. Também chegaram mais potinhos da Azul, que é um sucesso lá na loja, vocês amam. E aí dessa vez chegou esse daqui da linha Prática, ó. Veio esse no azulzinho e esse daqui no verdinho, olha. Super fofo também pra guardar as coisinhas na geladeira, pra levar um lanchinho pro trabalho. Agora a gente também tem peso de porta. Olha que fofura esse modelinho aqui, Lar do Oscilar, gente. Muito fofo. Eu também, olha, esse joguinho americano. Olha que lindeza, gente. No rosa, ó. Quem cozinha não lava a louça. Aí vem com esse grid também, olha. Muito fofinho pra você fazer uma mesa posta, assim. Fica muito legal. Keep thinking that I could have done something, but now. Gente, já cadastrei uma parte dos produtos novos. Agora eu vou fazer algumas caixinhas que eu tenho que mandar pelo correio hoje, que hoje a gente vai lá no centro, e aí eu vou aproveitar para passar no correio. E vou fazer isso agora e já vou me arrumar, que agora já são 11 horas. E já vou me arrumar, eu vou lá na minha mãe almoçar, e de lá a gente vai resolver algumas coisas no banco e depois passar no correio. Olha, gente, eu comecei a separar aqui o pedido da Luciane e esse daqui vai lá pra Curitiba, gente. Aí ela pediu, olha, cada coisinha tão linda, tenho certeza que a casa dela vai ficar muito fofa. Olha só, ela pediu um suporte de xícaras igual ao meu, esse daqui Rose Gold, olha. Pediu também esse suporte aqui, ó, pra colocar talheres, e é legal que dá pra pendurar assim na janela. Tem esse daqui também, olha, que ele é com talheres, olha que legal. Aí aqui do lado vem escrito cozinha, coisa mais linda também. E ela pediu também um conjuntinho desse daqui de açúcar e chá e um descanso de panela desse daqui, ó, da Torre Eiffel. Muito lindo, agora eu vou embalar tudo pra mandar pra ela. Resolver algumas coisas no banco, deixar a encomenda da lojinha lá nos correios também. Aí eu vou aproveitar também para passar no supermercado para comprar algumas coisas que estão faltando lá em casa. A gente foi lá na loja de R$3 também. Depois eu vou mostrar para vocês as coisinhas que eu comprei lá para casa, que vocês gostam de ver. Mas agora a gente está indo lá no supermercado. Minha mãe tá aqui, dá oi. Oi! E aí, chegando em casa, eu mostro para vocês.
Acabei de higienizar aqui as compras do supermercado, vou mostrar pra vocês, foi pouquinha coisa, só pra repor mesmo que tava faltando, que eu vou, acho que talvez na próxima semana fazer compras do mês de novo, mas aí eu mostro pra vocês. Mas olha, eu comprei uma garrafa de água, aí comprei um suco desse Del Valle que eu comprei, aquele de uva, aquela outra vez que eu fiz no supermercado, e eu gostei bastante, aí eu comprei esse de laranja agora pra experimentar, e ele é bem baratinho. Comprei duas caixinhas de leite zero lactose, aí comprei Kiboa, que a minha tinha acabado, saquinho plástico, pasta de dente, que a minha tava acabando também, e sabonete, que foi o que tava faltando do banheiro. Aí de frutinhas comprei banana, kiwi, uva e morango, e comprei também esses dois sucos aqui, ó, de saquinho, de tangerina e de uva. Comprei esse temperinho aqui, ó, que eu quero fazer um frango que eu tenho aqui no congelador. Não sei se amanhã ou no domingo, mas comprei, olha, pra experimentar. Comprei batata palha também, tapioca, aqui tem um miojo e a minha caixinha de chocolate, que não pode faltar, né? Vocês sabem que eu amo. E eu comprei também, deixa eu mostrar pra você. Comprei também, olha, mas aí deixei aqui na geladeira pra não estragar enquanto eu tava fazendo as coisas aqui em casa, ó. Comprei 4 desse iogurte zero lactose aqui. Comprei queijo mussarela, que eu já guardei aqui no potinho. E eu decidi comprar dessa vez essa manteiga com sal. Ela é da São Leopoldo, que é a mesma marca da mussarela que eu compro, que eu amo. E aí eu comprei pra experimentar, né? Que a manteiga é melhor do que a margarina. Então peguei pra ver se eu gosto, pra poder fazer essa substituição também. O preço dela tava bem legal também. Agora então eu vou guardar tudo isso daqui agora nos armários, na geladeira, pra poder descansar. Aí, gente, pessoal, hoje é sábado, agora são 3 horas da tarde. Hoje eu tirei o dia assim pra descansar, acordei mais tarde, tá meio escuro aqui porque tá um tempo de chuva. Deixa eu mostrar pra você. Desde quinta-feira que tá o tempo assim, agora há pouco deu uma garoada, mas não choveu muito ainda não. Mas olha, o tempo tá todo fechado, bem gostoso assim, bem fresquinho. Mas agora eu já descansei, já fiz algumas coisas que eu precisava fazer, um trabalho que eu tinha que entregar lá no Instagram. E eu vou lavar uma loucinha que tem aqui na pia agora. Pra adiantar isso, acender essas luzes aqui, que tá escuro aqui por conta do tempo. E aí, vou lavar essa louça aqui agora. Deixa eu mostrar pra vocês, olha, que eu coloquei a cortina aqui no closet. Coloquei também esse tapete aqui no chão, pra ver como ia ficar. A Pipoquita já, né, se acomodou, porque vocês sabem, esse tapete aqui, ele é dela, não é meu. Ela que manda nele, e ela gostou bastante daqui. Eu apago a luz, fecho a janela e ela dorme. Tá ali no décimo sono. Vê se eu aguento. Fala, mãe, deixa eu quieta, mãe. Ave Maria, deixa eu dormir. Mas olha, vou mostrar pra vocês, então.
Aqui vocês já tinham visto, né? Inclusive, se você não assistiu o vídeo da decoração transformação aqui do closet, eu liberei na sexta-feira pra vocês. Então, vai lá assistir. Mas olha, de diferente, eu trouxe o tapete pra cá pra ver como ia ficar. E eu até gostei de deixar ele aqui, olha. Achei que ficou bem bonitinho. E coloquei também a cortina aqui no lugar, mas eu preciso passar ela, porque ficou toda amassada, né? Inclusive, eu amei a dica de vocês, da próxima vez eu vou fazer isso, de lavar e já colocar ela no varão pra secar, né? Porque aí ela seca aqui já e não amassa tanto. Então, da próxima vez eu vou fazer isso. Aí a penteadeira ficou assim. Depois eu vou ver se eu encontro uma plantinha pra colocar aqui. Vocês deram essa dica também de colocar algum verdinho, alguma coisa que vai ficar legal, né? E aí eu vou ver depois se eu encontro algum vasinho assim pra colocar aqui. Mas olha, tô amando o closet do jeito que ele ficou. Ficou muito diferente depois dessa última transformação. Vocês viram, né? Só ideias fáceis, baratinhas, olha. Aí aqui tá do mesmo jeito, esse cantinho também. Mas olha, eu amei. Depois eu quero ver se eu faço ou se eu compro algumas caixas pra colocar aqui, pra guardar as roupas dentro, que eu acho que vai ficar mais organizado, principalmente aqui nesse cantinho, sabe? Então, eu vou ver se eu faço isso depois também, mas aí eu gravo um outro vídeo pra vocês, mostrando, compartilhando com vocês. Bom, pessoal, mas então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, de me acompanhar em mais um vlog. Lembra de deixar o joinha pra mim, de se inscrever no canal, e a gente se vê, então, no próximo vídeo. Um super beijo e até lá!